o programa Meu Amigo Pet está no ar. Hoje eu recebo Paulo Costa, que ele é idealizador dos fóruns de proteção e defesa animal aqui da cidade de Guarulhos e também da cidade de Arujá. E hoje ele veio falar sobre um outro projeto que se chama ODEPA, que é a Organização em Defesa e Proteção Animal. E no final do programa, vocês também vão acompanhar um resgate de uma cachorra, que foi um pedido que fizeram na página do programa no Facebook. A cachorrinha pretinha, que foi batizada carinhosamente pelas funcionárias da empresa, elas já estavam tentando resgatá-la há mais de 2 meses. E quem fez esse resgate foi o Paulo Costa, que é o nosso convidado de hoje. Tudo bem, Paulo? Tudo bem, Ariane. Bom, queria cumprimentar aqui os telespectadores. É um prazer estar aqui novamente. Eu é que agradeço a sua presença, né? O Paulo já veio aqui no nosso programa para falar sobre os projetos do Fórum. E hoje ele vai falar sobre a ODEPA, né? Com exclusividade, porque é o primeiro programa que você vem falar sobre esse novo projeto. Então, me explica um pouquinho mais o que é a ODEPA. Bom, a ODEPA, ela é uma organização não governamental, é uma entidade, né? A ideia é a gente trabalhar com o título de OSCIP no futuro. Essa ideia ela nasceu da conversa com outros protetores para a gente criar uma entidade que é uma entidade que vai trabalhar como amparadora das demais entidades, né? O objetivo é a gente criar essa organização que ela vai desenvolver projeto para captação de alimentos, né, ração, para captação de medicamentos, para captação de produto de limpeza e a gente distribuir aquilo que foi captado através dos nossos projetos para os protetores independentes e também para as ONGs que têm abrigo de animais, porque tudo é muito caro e a ODEPA ela vai ter essa finalidade. Temos aí muito trabalho pela frente, mas não nos falta vontade, né? E a ODEPA não é uma ideia de uma pessoa, é uma ideia de um conjunto de pessoas. E todas as pessoas que estão engajadas têm muito compromisso com a causa animal, né? Então, eu estou muito otimista. Eu acho que tem tudo aí para dar certo e a gente quer revolucionar aqui na cidade de Guarulhos. Bom. Se Deus quiser, já está dando certo já. E você teve essa ideia por quê? Porque você foi comparando as dificuldades que os protetores enfrentam, igual você falou, né? Porque é o DEPA, que eu pronunciei o DEPA, mas você falou DEPA, né? E serve para isso, para amparar os protetores independentes e também as ONGs de proteção animal para ajudar a ração, medicamentos, vacinas, castração, que são todos os custos que necessitam, porque elas resgatam muitos animais e nem sempre tem parcerias para ajudar com isso. E aí foi devido a essas dificuldades que você teve essa ideia de montar esse projeto? Na verdade, nós, através do fórum, nós vimos conversando com o poder público há algum tempo, porque nós queríamos que o poder público assumisse esses compromissos, né? Nós lutávamos aí pela criação do Conselho Municipal de Proteção Animal, pelo Fundo Municipal de Proteção Animal e por um órgão de governo que trabalhasse a implementação das políticas públicas, né? Uma coordenadoria de proteção animal ou um departamento vinculado à Secretaria de Meio Ambiente. Por conta da crise, os governos, todos eles, estão com contingenciamento de recurso. Então, se não está dando conta de manter nem o que já existe, né, a dificuldade é muito grande, porque tem cidades e, inclusive, governos estaduais com dificuldade de cumprir folha de pagamento. Então, nós vimos que não vai ser possível até o final do ano, que é o último ano de governo nos municípios, nós vimos que não vai ser possível implementar e resolvemos tomar a iniciativa de fazer alguma coisa. Se os governos não vão conseguir fazer, façamos nós, né? Então, por isso que partiu essa iniciativa, porque nós precisamos fazer alguma coisa. E na conversa com esse conjunto de pessoas vai brotando, né? Porque são pessoas que pensam, que formulam bem, né? Não vai ter conselho municipal, não vai ter fundo municipal, vamos criar essa organização em defesa e proteção dos animais. São pessoas que já fazem parte, são membros do fórum. São membros do fórum, a grande maioria, né? Inclusive nós temos uma data para a realização da nossa assembleia de fundação, né? No dia 2 de abril. E depois da fundação nós vamos fazer o planejamento estratégico, né? Para poder pensar o cronograma de trabalhos a ser desenvolvido ao longo do ano. Então é isso, nós estamos cumprindo um papel que na verdade nem é nosso, mas regaçamos a manga. Deveria ser do governo. Exatamente, assim, todas as esferas de governo, né? Porque não é uma questão restrita a Guarulhos, né? Eu costumo dizer que a proteção animal precisava ter um SUS próprio, né? Nós temos o Sistema Único de Saúde, nós temos o Sistema Único de Assistência Social, né? Que é o SUAS, e nós precisávamos ter o SUPA, que é o Sistema Único de Proteção Animal, porque os problemas de Guarulhos, eles são problemas
que acontece em todos os municípios do Brasil. Né? Mas é uma ideia, né? Já é uma ideia, mas é isso. É, nós temos, assim, nós pensamos globalmente, né? As políticas, elas são globais. Porque como os problemas locais são os mesmos problemas em outras localidades, as políticas têm que ser a mesma. Então, quando nós formulamos as políticas aí pensando as responsabilidades de governo e as responsabilidades que as organizações não governamentais têm, são os problemas daqui são os mesmos que acontecem em Belo Horizonte, que acontece na cidade do Rio de Janeiro, que acontece lá em Salvador, né, com maior ou menor proporção, mas os problemas são os mesmos. Eu esses dias encontrei um amigo que tem uma orientação política de esquerda, eu também sou de esquerda, mas ele me indagou, falou, pô, você se preocupa muito com bicho, com tanto problema humanitário. Aí eu fiz uma pergunta para ele, né? Eu falei, olha, a sua visão de mundo é um mundo que pressupõe as pessoas, todo mundo bem, né, sem desigualdade social, não é isso? Pare e pensa, feche seus olhos. Nesse mundo que você imagina, você vê cachorro rasgando lixo, cadela prenha, filhote, cão mutilado no meio da rua? Aí ele parou, pensou, aí ele falou, você tem razão. É, mas tá certo. Porque se nós queremos um mundo melhor pressupõe um mundo sem animais nas ruas, né? Sem animal em condição sofrendo de sofrimento. Nas ruas, né? Exatamente, é isso. No conjunto mesmo, porque os animais também trazem muita alegria para nós. Sim, né? Sim. Eu costumo dizer que você quer lealdade para valer, tem um animal, né? Principalmente um cachorro. Né? Tem muita gente que tem esse preconceito com relação ao gato, mas... Quem Nossa, tem eu gato, sou suspeita porque eu amo gato. É, então. E gato é diferente, não tem o mesmo comportamento, né? Assim, brincalhão do cachorro, mas o gato é muito carinhoso, mas é muito leal. Mas depende do gato, viu? Porque o meu gato brinca de pega-pega com meu filho pela casa inteira. É, viu? Então. Depende muito do gato. É verdade, eu já tive gatos assim. Inclusive, eu tive uma que eu resgatei no apartamento onde mora a namorada e ela estava prenha, teve filhote dentro do apartamento da namorada e a namorada não sabia o que fazer. Aí eu levei para casa, os filhotes, depois que adquiriram o tamanho, nós doamos. Desmamaram. É, exatamente, doamos, doação responsável, todas elas com termo de adoção, com entrevista da pessoa interessada. Mas a gatinha, ela tinha todos os comportamentos de um cachorro, ela fazia festa junto com os cachorros, ela vinha no portão, ela pulava. É engraçado. Depende muito, né? Cada animalzinho tem a sua personalidade. É. No geral, os gatos, eles são um pouco mais na deles, né? É. Te falei, são mais quietinhos, né? Igual o cachorro, sim, né? Que interage, pula, brinca, tem aquela necessidade de sair para passear. Então, eles são mais ativos mesmo, os cães. Uhum. Mas os gatos, né? Tem a personalidade dele própria, tem os que são mais brincalhões, sim, outros sim, são mais reservados. É verdade. Tem uns que são sonso, né? Eu tenho um que ele é sonso, os outros batem nele, os cachorros batem nele. É. É o Frajola. Frajola é uma figura, mas é muito bobinho. E você falou sobre guarda responsável, você também é palestrante, né, sobre sim, políticas sim, públicas para animais, sobre guarda responsável. Sim, inclusive a próxima palestra agora vai ser em Arujá. Em Arujá criar um fórum, fóruns temáticos sobre diversas políticas públicas, né? Sobre mulher, saúde, homossexual, educação. E vai ter um fórum sobre proteção animal, sobre guarda responsável. Eu fui convidado pelos organizadores de Arujá para poder ser o palestrante. Eu só não me recordo a data aqui, mas depois eu mando pela página do programa, isso, inclusive o convite. Manda para mim que eu coloco no Face, legal, pessoal. Porque qualquer pessoa agradeço. Pode participar, não pode? Qualquer pessoa, é aberto. É aberto, é para a sociedade civil, é para a população e para os interessados nos diversos temas, né? Inclusive eu vou ajudar a divulgar, porque como eu sou palestrante, é muito ruim fazer palestra para um auditório vazio, né? Ah, sim, com então, certeza. Então vou ajudar a divulgar e peço aqui a ajuda do programa para a gente ajudar a divulgar. Não necessariamente tem que ser só protetor, ou então não, você ter uma qualquer ONG. Pessoa se que gosta de bicho. De animal, que gosta de bicho, né, animais, qualquer animalzinho, quer participar, você pode participar não só dessa palestra que o Paulo está divulgando agora, né, que vai acontecer em Arujá, como também do Fórum Guarulhense aqui, para o pessoal que mora em Guarulhos, e ele é idealizador também do Fórum lá de Arujá. Então sempre acontecem palestras e toda a população é convidada a participar, não é isso? Exatamente. E aí eles podem participar também levando sugestões de pauta, de repente se você tem uma ideia e não sabe como colocar em prática essa ideia, é muito legal, o fórum dá esse espaço também para a população de lá dar sua opinião e sugestões, não é isso? É, o fórum é um espaço de participação das pessoas, da sociedade civil, de todo mundo que gosta de animal,
é um espaço aberto, né? As reuniões elas costumam acontecer sempre no final do mês. Eu me afastei agora do fórum, né, por uma questão, por fato de ser ano eleitoral, e aí eu combinei com as pessoas que esse ano agora eu estou com muito trabalho, então a ideia de criar o fórum ela aconteceu, o fórum existe, né? E agora tem condição de ser tocado sem a minha presença. Isso que é legal, né? Porque a gente idealiza, uma cria... equipe, né? Exatamente. E aí vai embora. As pessoas estão lá super competentes. E qual que é o diferencial do fórum para o DEPA? Então, o fórum ele é um espaço não institucional, né? Ele não tem CNPJ. É um espaço de participação aberta de todas as pessoas. A ODEPA é uma ONG, então tem diretoria composta, né? Vai ter uma diretoria constituída com presidente, com tesoureiro, com secretário-geral, com conselho fiscal, com estatuto, com ata de fundação, entendeu? Com registro em cartório, com CNPJ, né? Com inscrição estadual, e depois a gente vai entrar com pedido de OSCIP, né? Que é a Organização da Sociedade Civil. Agora, Organização da Sociedade Civil de Interesse Público, se eu não me engano, acho que é isso o significado, né? Que é uma forma de você trabalhar no sentido, inclusive, de estabelecer convênios com o governo federal. Quando você é OSCIP, você pode captar recursos, inclusive, da Petrobras para projetos voltados aí à proteção animal, ao meio ambiente, entendeu? Esse o nosso objetivo. Vamos devagar. Primeiro, fazer a Assembleia de Fundação, agora no dia 2 de abril. Vai e vamos fazer o planejamento estratégico. Do planejamento estratégico vai nascer aí todas as ações, o calendário de ações pensado para o ano. Né? E você já todo tem ano a gente pessoas... faz o planejamento. Você já tem algumas pessoas que já participam, sim, já estão com você nesse projeto da UDEPA. Exatamente. Trouxe inclusive a foto da última reunião que nós fizemos agora, onde tiramos a data da fundação. Enquanto a gente está falando, está passando a imagem para o pessoal acompanhar em casa, né? Nós estamos falando do projeto e está rolando as imagens aí para vocês conhecerem um pouco mais. E se uma pessoa quer também fazer parte, como que faz? Ela tem esse acesso, então, tem essa abertura? A Assembleia de Fundação nós vamos tornar pública, porque você precisa publicar um edital, né, com um edital num jornal de circulação e vamos divulgar nas redes sociais. E vamos fazer no auditório, é que a gente não consegue estimar o número de pessoas, mas ela é aberta para quem queira participar. Todo mundo pode se tornar membro da ODEPA no ato de assinatura da ata de fundação e depois pode se tornar inclusive associado, entendeu? Nós vamos fazer a carteira de sócios, todo mundo que se identificar com aquilo que a ODEPA propõe como entidade voltada ao amparo de protetores e de ONGs de proteção animal, pode se tornar um membro associado, um membro fundador, porque quem estiver na Assembleia de Fundação é membro fundador. Então, porque tem pessoas que resgatam animais, mas não chega a ser uma ONG, né? Não tem muito espaço. São protetores independentes, mas que têm, às vezes, poucos animais, né? Que estão sempre ajudando, mas que também precisam de ajuda. Sim. Como o objetivo principal da UDEPA é exatamente isso, amparar, né, essas pessoas com ração, medicamentos, vacinas e tudo mais que o animal necessita, então vai ter essa abertura para a pessoa fazer a inscrição. Exatamente. Para conseguir ter esse acesso? Na verdade, eu considero, inclusive, uma obrigação das pessoas que, de fato, têm esse tipo de preocupação. Porque é uma equipe de voluntários que vai trabalhar muito para poder atingir esses objetivos. Então, todo mundo que queira ser beneficiado depois pelas políticas e pelos projetos que nós vamos desenvolver, eu considero que, inclusive, tem a obrigação de estar lá no dia da Assembleia assinando a ata como membro fundador. Então, legal. Não estou nem aqui tratando como convite. Tô ainda tratando... não tem o dia certo. Tem, dia 2 de abril. Dia 2 de abril. E vai ser aonde? Então, o local nós ainda vamos definir, porque nós estamos trabalhando uma projeção mínima do número de pessoas. Eu não posso, por exemplo, reservar um local para 100 pessoas, depois me aparece 200, como é que eu faço? Não, é verdade. Entendeu? Então, tem que ter esse tipo de preocupação. Mas aí você me passa depois tudo certinho, que eu divulgo tanto aqui no programa, como coloco na página também. Maravilha, eu agradeço muito, eu agradeço muito. Então, eu estava dizendo que eu não estou tratando nem como convite, né, Ariane? Eu estou tratando como convocação. Estamos convocando as pessoas. Exatamente. E vamos falar também de um outro evento que vai acontecer agora no dia 12, né? Uma palestra, uma passeata. Então fala um pouquinho sobre essa passeata. Vai acontecer aqui em Guarulhos, agora no dia 12 de março. Então todas as pessoas que né, defendem a causa animal podem estar participando, viu? E essa passeata é o quê? Para tentar aí mobilizar, né, os governos, como você mesmo disse, né? Para ter um amparo, para eles olharem um pouco mais para a causa
causa animal, dos animais maltratados, para ter mais políticas públicas referentes a benefícios para os animais, para proteger os nossos animais. Então você pode falar melhor do que eu sobre o assunto, né? É, na verdade, assim, como nós temos esses grupos de WhatsApp e o Facebook, a gente acaba tendo todas as informações, é muito interativo, né? Nós vamos conversando, os protetores vamos falando o tempo todo. Essa passeata, ela nasce justamente nesse momento, porque como os governos têm os seus problemas orçamentários, os protetores entendem que isso é um problema do governo, não é um problema da proteção, né? Então eles continuam enquanto ativistas do movimento de proteção aos animais, provocando o governo para poder dar resposta. Então essa passeata é uma passeata pacífica, é uma passeata propositiva, mas é uma passeata que cobra a responsabilidade dos órgãos de governo. Quando eu falo os órgãos de governo, eu não estou me referindo muito exclusivamente à Prefeitura de Guarulhos. Por exemplo, tem um problema sério na cidade, que é a construção do Rodanel. Você não tem ideia o número de animais nas ruas, o número que aumentou, né, de animais nas ruas por conta das desapropriações. O Rodanel passa, desapropria. Quando ele desapropria, se a pessoa tem um imóvel regular, ele tem indenização. Então a pessoa vai para um outro imóvel, então ela comprou outro imóvel, ela leva o animal. Mas quando desapropria num lugar onde a pessoa não tem a documentação do imóvel, então essas pessoas normalmente ou vai para o aluguel social ou então vai para conjuntos habitacionais. E quando essas pessoas vão para conjuntos habitacionais, se ela tem dois, três animais, ela não leva. Então os animais, eles passam, né, a vagar. Então aumentou muito o número de animais na região do Cabo Sul, na região lá do São João, na região lá do Bom Sucesso, por conta da obra do Rodanel. E aí a DERSA, empresa responsável, não tem política para isso, né? Na prefeitura é a mesma coisa, nós temos os programas habitacionais, né, da prefeitura, o Minha Casa Minha Vida, que desapropria, né? E aí nós vemos o lado bom, porque tem muita gente que mora na beira do córrego, e a retirada da beira do córrego passa a morar com dignidade. Mas aí cria, sim, um problema, porque a pessoa na beira do córrego, no seu barraco, ela tem dois, três cachorros, tem gato. Mas e por que eles não levam os animais, então? Então, porque não, é diferente. Quando a pessoa está num lugar desse, normalmente ela tem um quintal. Quando ela vai para um prédio, ela não tem um quintal. Então ela não consegue colocar dois, três animais, entendeu? Quem tem um animal só de porte pequeno, normalmente leva. Ou tem um gato, normalmente leva. Né? Pelo menos até conseguir, de repente, uma adoção para esse animal. Não podia abandonar então, também. Aí vai dar conscientização da população de não abandonar o animalzinho. Sim, é justamente por isso que a gente existe. E nós cobramos, porque falta política nessas áreas, né? E falta, às vezes, sensibilidade. Porque você vai tratar com os atores, com os agentes de governo, eles não têm a menor noção do que fazer. Mas nós sabemos o que fazer. Só que eles não têm a sensibilidade de ouvir e transformar isso em política. Então, a passeata, ela nasce nesse sentido, para poder cobrar e mostrar para as autoridades que nós existimos, né, e que nós sabemos o que fazer e que nós precisamos ser ouvidos, né, precisamos ser vistos e ser ouvidos, porque nós temos o caminho, nós temos a solução. Basta ter a sensibilidade de saber ouvir e gradativamente implementando as políticas que são políticas que vai melhorar as condições de vida na cidade. Porque ninguém gosta de ver animal na rua, em sofrimento. Não, jamais. Inclusive, né? Tem gente do governo, do primeiro escalão do governo, que às vezes me liga para resolver um problema de um bicho que ele viu na vizinhança. Aí eu falo, mas meu amigo, vocês precisam ajudar a gente, porque aí não vai resolver individualmente no varejo. Um caso aqui, outro caso lá. Nós vamos resolver no atacado. Sim. O nosso objetivo é resolver os problemas de animais no atacado. Solucionar o problema no geral. De forma global. Exatamente isso. E que então, dia que vai ser, então, a dia passeata? 12, a concentração é às 13 horas na Praça Getúlio Vargas, Ariane. Então, a gente, nós convidamos aqui todas as pessoas que gostam de animais, que não suportam ver animal em condição de sofrimento, abandono, maus tratos, a estar presente na Praça Getúlio Vargas no dia 12, agora de março, a partir das 13 horas, a concentração. E você tem na página? Eu tentei procurar a página da UDEPA no Face, você tem já? Não, porque a UDEPA ainda não existe. A UDEPA, a fundação dela será no dia 2 de abril. E aí tem essa chamada para passeata? Tem, para passeata já tem. Do fórum tem, que eu vi. Está na página do fórum. Do fórum eu vi. Está na página do fórum, então, exatamente. Então o pessoal pode entrar na página para saber mais sobre o assunto, do que sim, se trata. Sim, sim. E nós vamos mandar para você aqui para... Tanto para a página do programa, como para a sua página pessoal também. Ah, legal. Para ajudar a gente a com divulgar, certeza. Tá bom?
Então, agora vamos falar do resgate? Então, e nós temos um pedido de resgate que eu quero mostrar aqui no programa, porque foi da Joyce que fez esse pedido de ajuda na página do programa no Facebook sobre uma cachorrinha que foi batizada de Pretinha, que estava perdida na mata há mais de 2 meses. Então, ela trabalha numa empresa ali no bairro Santa Emília e essa mata fica atrás do muro da empresa e eles estavam dando alimento, chamaram o centro de zoonoses, chamaram os bombeiros, próprios funcionários da empresa tentaram resgatar, mas não conseguiram porque ela ficava muito assustada. Enfim, fala um pouquinho desse resgate, porque aí eu coloquei na página, né, marquei várias pessoas que já participaram aqui do programa para ver se eu consegui ajuda para ir ajudar a Pretinha. E quem foi lá resgatar foi o Paulo. Né, então, enquanto a gente está falando, vai rolar a imagem do resgate e depois tem um vídeo também de agradecimento das meninas lá da empresa, porque elas ficaram muito felizes. Como que foi? Conta como que foi esse resgate, que elas estavam já desesperadas já com a Pretinha lá. Não, Ariane, eu primeiro, assim, você me marcou, né, e a Josimara também, que é uma amiga nossa, que é do Fórum, que já esteve aqui. Já veio aqui no programa. Comentou lá dizendo o seguinte: Paulo, chama o Alexander Pérez. O Alexander é um protetor de Mariporã, que ele é aquele protetor que está sempre com aquelas características de soldado, sabe? Com as roupas... apropriadas para esse tipo de missão. Uhum. Ele fez um resgate para ela, inclusive aqui na Dutra, que era um animal que não deixava aproximar. Aí eu disse para ela que o seguinte: ó, eu vou lá primeiro, se eu não conseguir, eu chamo o Alexander, que é meu amigo, inclusive. Né? Uhum. Então eu me senti o próprio Indiana Jones, né? um matagal terrível, a mata fechada, e eu tive que entrar no meio do mato e liberando muito. Muito assustada, né? Muito assustada. Quando eu cheguei, só que aí tem um segredo, porque não é o primeiro animal arisco, né, que eu resgato. Tem um segredo, porque você não pode demonstrar para o animal que você está ansioso. Você não pode demonstrar para o animal que você foi lá com o objetivo, no primeiro momento, de pegar, de tocar, porque o animal foge. É o que tinha acontecido, né? Eu já tinha ido lá, os próprios funcionários do Centro de Controle de Zoonoses não conseguiram resgatar. Não conseguiram, é. Funcionário da empresa também tentaram, não conseguiram, né? Então tem toda uma técnica. E tem que ter que muita você paciência. Chegou, você teve, é que o vídeo é curtinho, nós editamos. Ele, depois... Porque foi os próprios funcionários que filmaram você fazendo exatamente. O resgate. Você sentou com muita calma, passou segurança para ela, deu aquela conversadinha. Eu sentei, joguei o bifinho, ela ameaçou fugir. E eu fiquei conversando com ela com aquela vozinha de criança: não vou fazer aqui porque senão o pessoal vai dar risada depois. Né? Fiquei conversando. Mas a gente fala com animal igual conversa com criança. Exatamente, mesmo, né? Exatamente. E aí sentei e fiquei ali pacientemente conversando com ela. Aos poucos ela foi percebendo que você estava ali para ajudar. Que a intenção era boa, exatamente. Então quando eu atravessei, e o pessoal vai ter a oportunidade de ver no vídeo, que eu pus a mão nela, ela já deitou de barriga para cima para receber carinho. Ela já entregou, né? Quando eu peguei no colo, a primeira coisa que ela fez foi beijar a minha boca. De agradecimento, agarrou de ver. Na sua perna. Exatamente, só que ela estava com 2 carrapatos aqui perto do nariz, ela beijou minha boca com um carrapato, né? Pô, ela podia ter esperado eu tirar o carrapato, pelo menos, mas, né? Mas ela estava tão Porque ansiosa, beijar a boca, né, do cachorro não tem problema, o problema é beijar o carrapato. Carrapato, judiação, mas ela tá Mas foi muito emocionante. Agora. Foi muito emocionante, pois quando eu desci com ela, com as meninas, ela muito assustada, porque ela não pode ver outros cachorros, né? Assim, ela se assusta com outros cachorros, ela queria fugir. Mas depois que eu desci, que entreguei ela para as meninas, foi uma festa, assim, uma alegria, uma coisa que vale a pena. Todo aquele monte de carrapicho que ficou na minha roupa valeu a pena. Valeu a pena, Porque eu me senti ali o próprio Só homem carrapicho. Nossa, viu a carinha dela de felicidade com você? O pessoal vai ver as fotos, assim, ela aparece numa foto sorrindo, gente. Comigo, né? Eu sorrindo e ela sorrindo. Ficou muito legal. Vamos então ver o vídeo, né, das meninas agradecendo, né, a Joyce e as amigas dela também da empresa, agradecendo aí o resgate do Paulo. Vamos assistir. Queria mandar um beijo para as meninas. Dani, a gente está aqui para falar da Pretinha, eu e a Emília. A Pretinha apareceu aqui em dezembro, dia 21. Quando a gente chegou para trabalhar, a gente ouviu vários latidos e a gente percebeu que tinha 2 cachorrinhas na mata, que fica aqui do lado da empresa. Do escritório a gente conseguia ver elas, mas não conseguia ter acesso, né? E aí a gente começou a alimentar elas através de sacolinha. A gente jogava sacolinha com ração, com comida. Mas no final de semana era muito difícil, né? E a gente, na segunda-feira, a gente percebia que elas estavam bem debilitadas, fraquinhas. Passado o tempo, nosso supervisor pulou, tentou resgatar, não conseguiu. Elas estavam assustadas, fugiram para dentro da mata. Logo depois a gente conseguiu pedir ajuda para os bombeiros, eles falaram que não era com eles, pediram para ligar para os zoonoses.
A gente também ligou nos zoonoses, veio um rapaz aqui, talvez por falta de experiência, não conseguiu resgatar elas. E com o passar do tempo, do mês de janeiro, uma delas sumiu, depois apareceu na rua. A gente não sabe se alguém resgatou, ou se ela conseguiu sair da mata sozinha, e ficou a Pretinha, né? A gente acabou batizando de Pretinha. E aí eu pedi ajuda para você, para o meu amigo Pet, que você conseguiu falar com os protetores de animais, mandou o Paulo aqui. Paulo conseguiu resgatar elas. E a Emília está aqui também para falar um pouquinho de como que foi o resgate. Oi, bom dia. Primeiramente, quero agradecer a você, ao programa e ao Paulo, que realmente, assim, quando ele chegou aqui, quando a Joyce falou que ele vinha e eu liguei para passar o endereço, a gente nem acreditou que ele vinha, porque nós já estávamos, assim, tentando ir lá resgatar, mas como mulher, fica todo mundo com medo, mas, assim, a gente ficou muito feliz que ele veio e com o resgate. Então, ela é uma cachorra muito fofa, muito dócil, assim, uma meninona, né? E aí, a gente fez uma vaquinha aqui na empresa, o pessoal ajudou. Eu levei ela para tomar banho, para vacinar. E ela ficou na minha casa esses dias, até quarta à noite, que um amigo meu, depois de muito insistir, ele levou ela para um sítio, né? Ela foi lá para Santa Isabel, onde tem vários cachorros. E acredito que agora ela vai ficar bem, melhor do que estar aqui, do que ficar na rua. Mas, assim, ela é muito dócil, muito boazinha. E a gente estava com o coração apertado de deixar ela no morro. E agora a gente está feliz e eu só tenho que te agradecer a Joyce, ao Paulo, e que Deus os ilumine e que você continue com esse trabalho maravilhoso que vocês fazem. Muito obrigada. Um beijo. Nossa, muito obrigada, Ariane. É isso aí, Joyce, meninas. Eu é que tenho que agradecer por vocês serem anjos, né? Porque o Paulo foi lá resgatar, vocês fizeram um pedido na página do programa, mas se não fossem a primeira ajuda partiu de vocês, né? De alimentar durante todo esse tempo, de persistir ali, de tentar ir atrás de ajuda. Então, vocês que ajudaram também a Pretinha, muito obrigada, viu? E que isso sirva de exemplo para muitas pessoas, né? Se você não tem condições, quer ajudar, mas pelo menos peça ajuda. Né? Sempre tem alguém que vai poder te ajudar. O importante é a gente salvar os nossos animais, não é isso, Paulo? Passo a palavra para você agora também, Sim. né? Para você agradecer as meninas e também fazer os seus agradecimentos finais, chamar mais uma vez o pessoal para passear, porque a gente está chegando no fim do programa. Bom, eu queria mais uma vez agradecer aqui, Ariane, o espaço, né? Queria parabenizar as meninas, não só a Joyce, mas todas as meninas que tiveram esse compromisso, né, de manter essa vida, porque se não fosse elas, esse cachorro não Não tinha tinha sobrevivido, sobrevivido, não. Elas né? ficavam super preocupadas quando chegava o final de semana, né? Porque elas trabalham Sim. só de segunda a sexta. E como que ia fazer? Ela falava para mim que jogava um monte de comida para a Sim. cachorrinha passar, pelo menos o sábado e domingo, e que na segunda ela estava desesperada, né, Sim, de e fome. agora a preocupação delas era o carnaval, porque aí não seria só um final de semana, né? Seriam quatro Nossa, é dias ou mesmo. 5 dias por conta do carnaval, então tem que parabenizar, né? Queria mandar um beijo para todas elas. Agora, elas descobriram que elas têm uma missão além da Pretinha, né? Porque o que eu percebi ali é que todas elas serão protetoras, né? Então, com São certeza. Já protetoras, na são, né? verdade, já Já são são protetoras. protetoras. Então, porque quando você se preocupa com o primeiro aparece na sua vida, vira um vício. Né? Daqui para frente terão Todas. outros casos, né? Mas Né? parabéns e mais uma vez obrigado. E no dia 12 de março, às 13 horas, Praça Getúlio Vargas, passeata em defesa dos animais da cidade de Guarulhos. É isso aí, obrigada, viu, Paulo? Obrigado muito por você ter ido resgatar a Pretinha. Você atendeu assim de imediato, logo que eu postei, você já respondeu Sim. a postagem. Muito obrigada, que Deus te abençoe grandemente, esteja sempre ao seu lado aí, te acompanhando, te iluminando aí nesse resgate constante, né? Porque é uma luta constante para ajudar os nossos Fiquei animais. tão feliz quanto você. É isso aí, gente. Bom, infelizmente o programa chegou ao fim. Eu espero vocês na próxima semana. Fiquem com Deus e até lá!